O programa do BRDE foi destaque na COP16, que aconteceu em Cali, na Colômbia. O Fundo Verde foi selecionado entre iniciativas de 14 países como projeto colaborativo para a conservação da biodiversidade. Florestas intocadas, mangue, montanhas, rios de águas límpidas e grande diversidade de fauna e flora. Somados à cultura das comunidades caiçaras, a região conhecida como Grande Reserva Mata Atlântica é um ativo ambiental e turístico do nosso estado. Para desenvolver o turismo de forma responsável e preservar essas regiões, é preciso ter programas bem estruturados, como o da ONG SPVS, a Sociedade de Pesquisa em Vida Selvagem e Educação Ambiental. O projeto Turismo Multinível foi um dos selecionados para receber uma parte de quase 3 milhões de reais em recursos. É uma abordagem que a gente já sonhava, né, em fazer faz muito tempo dentro desse território, aproveitando todo esse contexto que é gerado pela Grande Reserva Mata Atlântica, pelo fato de nós estarmos no maior remanescente contínuo desse bioma no mundo e as várias oportunidades que nós temos a respeito disso. Principalmente o desenvolvimento do turismo de natureza, que a gente bem sabe, né, no nosso litoral aqui, ele ainda está começando, ele ainda está se desenvolvendo, apesar de terem diversas oportunidades de se fazerem atividades nesse sentido. A iniciativa da Fundação Grupo Boticário tem parceria com o BRDE, o Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, e a Fundação Araucária. As propostas inscritas foram avaliadas por um comitê com especialistas e técnicos de diversas áreas. A Fundação, ela apoia projetos desde 1990, então fazem 34 anos que apoiamos diversos projetos pelo Brasil afora. Já foram mais de 1.700 projetos apoiados, mais de 95 milhões de reais investidos nesses projetos ao longo do tempo. Em 2020, o nosso processo de apoio a projetos, ele mudou para teia de soluções, onde a gente busca soluções para resolver os principais desafios do território onde a gente pretende atuar. Os recursos do BRDE vieram do Fundo Verde, uma iniciativa que direciona parte do lucro do banco para ações voltadas ao meio ambiente. O Fundo Verde está entre as ações que foram destaque mundial na COP16, a Conferência das Nações Unidas para a Biodiversidade. O programa foi selecionado entre ações de 14 países e destacado como um dos programas que traz impacto positivo para a conservação e a biodiversidade. Já estamos com o terceiro projeto que a gente anunciou lá na COP16, agora em Cali, junto com o Estado do Paraná, para apoiar a conservação de RPPNs, né, as reservas particulares de preservação da natureza, que junto com o Estado a gente vai certificar áreas, a gente vai fazer um chamamento para certificar áreas privadas e o banco vai entrar comprando créditos gerados por essa conservação, né, como uma forma de incentivar os produtores rurais ou os proprietários, né, a fazer parte dessa bandeira com a gente.